Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou bater um papo sobre vários assuntos que estão rolando aí na Interwebs nos últimos dias. Vocês sabem que o meu canal ele está sem assunto, sem conteúdo, porque eu comprei o console, o PlayStation 5 para poder gerar conteúdo aqui no canal e ainda não recebi. Enquanto isso, todos os outros criadores de conteúdo já fizeram conteúdo de tudo que é tipo dos consoles. Então eu dei uma desanimada, né? Não recebi placas de nova geração, não recebi processador, não recebi porra nenhuma. Então não, só me resta falar de bobeira aqui na internet. Pelo menos quando a gente fala de bobeira, a gente consegue dar uma zoada. E dessas bobeiras a gente consegue tirar assuntos interessantes para debater aqui no canal. E o primeiro assunto, são quatro assuntos que eu quero falar, né? O primeiro é Sidão do Game. Que eu achei que o cara tinha sido completamente desumilde comigo. Eu achei que o cara tinha me humilhado. Sidão do Game, Sidão da Seta, né? Mas carinhosamente chamado de Sidão da Seta. É um canal gigantesco aqui de games do YouTube. O cara sabe tudo de games também. Ele ganhou um PlayStation 5 da Sony para poder jogar GTA San Andreas. E eu vi e falei, pô, se ele ganhou para jogar GTA San Andreas, será que se eu pedir ajuda para ele, ele faz a Sony me mandar, né, o console que eu paguei carão e ainda não recebi? E ele me deu uma resposta que eu achei que ele tinha me humilhado. Mas ele me deu uma dica que funcionou. E eu tenho uma boa notícia pra galera que comprou o console na Amazon, né, e usou o link aqui do canal. Então esse vai ser um assunto. O outro assunto é o Xbox Series S de pobre, do canal da menina Raquel Gamer, que tá sendo hateado aí pela galera do Xbox. O rei antológico de DK, que comprou um Series X e devolveu, falou várias verdades. E também eu quero falar um pouco sobre os bugs do Assassin's Creed Valhalla, um vídeo que eu vi aí hoje do grande mago dos videogames, outro cara que sabe tudo de videogames. Então, pessoal, antes de tudo, se inscreve no canal, se você não é inscrito, dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links de inscrição, enquanto nós ainda os temos aqui no canal. Já veja mal, esse vídeo da craqueagem. Terabyte Shop, para você comprar um super computador para jogar Assassin's Creed Valhalla cheio de bugs no PC em 8K. App One Football, para você ficar por dentro de tudo que rola no mundo do futebol, agora transmitindo o campeonato alemão e também o francês de Neymarzinho via aplicativo. Não é em tempo real não, é ao vivão mesmo. Dá uma conferida lá, link na descrição. E se você for comprar algum console, o craque é igual o João nas 10, só vem para roubar, lá, matar, para destruir. Vídeo. Fuja da craqueagem, compre já sua licença ou Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Então vamos lá, pessoal. A primeira notícia, como vocês sabem aí, o Sidão do Games, é um cara que eu admiro, que tem um canal aí gigantesco, sabe tudo de games, ganhou um presentão da Sony, um PlayStation 5, e tá aproveitando lá, usufruindo da melhor forma possível, jogando GTA 4, GTA San Andreas, GTA Vice City, GTA Dor London, tá platinando lá o GTA. Quando ele fez o vídeo de recebimento do console, eu fui pedir ajuda pro Sidão dos Games, Sidão da Seta, e falei lá, pô, ô Sidão, Sidorfão dos Games, não tem como você dar uma moral lá, falar com a Sony pra mim, não? Porque eu tenho contato da Sony no meu WhatsApp, só que os caras só me ignoram, Sidão. Tem que você quebrasse pro seu Battle ou não, falar pros caras mandar o console que eu paguei, carão, 5 mil e ainda não recebi, cara. E ele mandou uma parada que eu achei que fosse, na verdade, ele querendo me humilhar, né? Porque esses canais grandes, eles acham que os canais pequenos querem destronar eles, né? Então, eu falei assim, pô, já cheguei lá, né? Cheio de medo, né? Aquele cara pobre, assim, chegando perto de um cara ricão. Aí ele chegou e falou assim, se você parar de chorar na internet, talvez ele chegue mais rápido. E eu pensei que o Sidão tava me humilhando. E eu fiquei triste, humilhado, e fiquei quieto. Falei, cara, vou parar de chorar na internet. E não é que funcionou? A Amazon mandou um e-mail pra mim e pra todo mundo que recebeu o console. Devido ao Baltar ter parado de chorar, vamos entregar o poderoso PS5 antes pra vocês. E o meu console que tava marcado pra chegar no dia 26 de novembro, vai chegar dia 20. Daqui a 3 diazinhos. E eu comentei lá com a galera do grupo secreto do Discord, lá da Twitch, se você ainda não me segue na Twitch para acompanhar as lives, @baltar, vire Prime lá para ajudar o canal. A galera falou, caralho, recebemos mesmo, Baltar, recebemos mesmo. E eu queria aqui fazer um agradecimento de peito aberto e pedir desculpa pro Sidão da Seta por ele ter me dado essa dica e eu ter pensado que o cara tava me humilhando.
né? Olha como é que é a cabeça da gente, né? O preconceito. A gente chega lá achando que o cara vai dar uma patada na gente, ele dá uma dica, a gente acha que é patada, né? E o cara deu essa dica aí boa. Então, a Amazon, né, entregando, diz que vai ser possível, por conta dessa atitude minha de parar de chorar na internet, entregar os consoles antes. É uma pena que todo mundo já estoporou o videogame aí, já de problema, já pegou fogo, né, já zerou o Sackboy, o Demon Souls, tudo, platinou. Então, me resta ali jogar. Né, o console. Quem é que joga console? Ninguém joga console mais hoje em dia. As pessoas só querem console para poder fazer o conteúdo. Então, essa é uma boa notícia aí pra galera que comprou na Amazon. Quem não conseguiu comprar na Amazon, quando aparecer de novo, tem que ficar de olho lá, né? Porque os consoles esgotaram. Acho que esgotou o Series X, esgotou o PS5, né, as duas versões. Só tem o console, o Series S de pobre, né? Que é o console de pobre da nova geração, que é o nosso próximo assunto. Tem o canal de uma menina chamada Raquel Gamer, que já tinha visto alguns vídeos. É uma menina que joga videogame, faz conteúdo de PlayStation, faz conteúdo de... Tem alguns jogos que são multiplataforma lá, então não sei se ela joga no PC, mas eu acho que é mais console. Ela tem muito conteúdo de Xbox, muito conteúdo de PlayStation lá. E ela decidiu fazer uma brincadeira que acabou irritando muita gente. Ela foi comprar o Xbox Series S dela, e ela colocou lá que era o console de pobre da nova geração. Ela colocou entre aspas, quer dizer que ela estava sendo irônica em relação àquela colocação, mas mesmo assim, né, caralho, foi um monte de orc lá, de troll, os caras reclamar, chorar, porra, os caras ficaram mais tristes do que eu quando fui humilhado pelo Sidão da Seta. Então ela tá tomando rage lá até agora, uma quantidade de dislike absurda para algo que você vê no vídeo da menina, que ela está claramente feliz com a aquisição dela, e aquilo ali foi uma brincadeira. É uma brincadeira que é verdade. O Xbox, ele, Series S, ele é um console de baixo custo para a galera que quer estar na nova geração. A Microsoft fez um trabalho interessante com o Series S, eu acho um console interessante, com preço mais acessível, né? Não é tão acessível assim, infelizmente, porque no Brasil as coisas são muito caras, mas não justifica esse rage, né? Hoje em dia, qualquer coisa que você fala na internet ofende as pessoas. Se você fala pessoalmente, não ofende, né? Porque tem nego, tem medo de retrucar pessoalmente, né? Mas você fala na internet, aparece gente ofendida de tudo que é lugar. Eu fico imaginando, isso foi uma brincadeira, ela parece ser uma menina mais velha, né? Tinha um personagem do Miguel Falabella, naquele Sai de Baixo, que o cara era um maluco pobretão, um maluco fudido, só porque ele era lourão, altão, de olho azul, ele se achava o pica da galáxia. E ele ficava zoando tudo que era de coisa de pobre, né? E, inclusive, a gente tem também aí o Wildson Nunes, que é um cara que só faz vídeo, as piadas dele, tudo de pobre versus rico, entendeu? E a galera acha que é piada. Aí a menina foi lá e fez uma piada, ninguém entendeu que a porra era uma piada, né? Então, o nego tá hateando lá. Eu espero, sinceramente, que a Raquel Gamer, ela seja cancelada. É isso que eu quero, Raquel Gamer, que você seja cancelada. Porque todo mundo que é cancelado, cara, acaba colhendo as benesses depois, né? Porque as pessoas vão lá no teu canal, vão ver, pô, quem é essa menina que tá falando besteira? Vão ver, vão falar assim, caralho, ela não falou besteira porra nenhuma. Era só um bando de babaca, de criança gorda, que tava enchendo a porra do saco da menina ali, fazendo de tudo pra que ela apague o vídeo, cancele o canal, saia da internet, porque esses caras se julgam muito mais gamer do que a Raquel Gamer e do que qualquer outra pessoa que joga videogame. Inclusive, teve um comentário bem interessante lá, que foi assim... É por isso que nós... Você não devia humilhar as pessoas desse jeito. Tem muita gente que não tem condições de ter esse console. É por isso que estamos subindo, apoiando a PEC 51 do Budo Games, para que todas as pessoas possam comprar um console de nova geração. Cara, se você parar para dar uma olhada nos comentários, é realmente bem engraçado. Então, eu desejo tudo de bom aí para Raquel Gamer. E que você seja cancelada, porque as pessoas possam conhecer o teu canal. Porque hoje em dia, cara, só assim. A gente teve também o rage antológico de DK,
né? O DK, que demonstra em todos os vídeos dele uma extrema frustração com as decisões que a Microsoft tem tomado em relação ao Xbox, e são frustrações, né? E é uma linha de pensamento que todas as pessoas que gostam de videogame têm em relação ao Xbox, né? Então por isso que você vê o Alan Zoca chamando o Xbox de Xbosta, você vê aí os caras zoando o Xbox o tempo inteiro, e a Microsoft só tem feito jogo ruim ultimamente, e ela teve coragem de lançar o Xbox Series X, o console mais preparado da nova geração, com 526 TB de encryption, sem nenhum jogo, né? O que faz dele um caso muito parecido com um PC, né? Que a galera compra uma placa de vídeo nova para jogar os jogos antigos, né? Então é um upgrade, você está tendo um upgrade de console, entendeu? E a partir da... Eu acho que vai ser sempre assim agora, né? Desde que os consoles começaram a usar ali a arquitetura x86, vai ser assim, vai ter retrocompatibilidade eterna. O dia que as empresas decidirem, sei lá, eu não sei, eu acho que isso não vai acontecer, né? Mas imagina que uma empresa decide, olha, a gente vai mudar de microarquitetura agora, a gente vai pro ARM, né? E não vai ter retrocompatibilidade. O que é do PlayStation 6 para trás, por exemplo, a gente não vai dar mais suporte. Puta que me pariu, olha. Cara, quando você dá uma coisa para as pessoas, para você tirar depois, é foda, né? O dia que a Microsoft, sei lá, ou acabar o Game Pass, sei lá, ou aumentar o preço do Game Pass, fudeu. Fudeu. Inclusive, o nego falou que o Game Pass aumentou aí. De novo, né? Eu falei assim, já vou cancelar, meu povo. Cara, deu a parada agora que quer tomar a Microsoft? Não vem com essa porra não, que eu não, só zerei um jogo lá. Aliás, nenhum. Minha namorada que zerou o Lucky Tail. Né? Tem um catálogo lá de, cara, 10 milhões de jogos. Todos são ruins ou todos? Alguém que é um entusiasta em videogames já jogou todos. Se não zerou, é porque são ruins. Então é uma parada que não faz muito sentido. Eu tô pagando aquilo lá há mais de um ano e não jogo. Não uso, simplesmente não uso. Se a Microsoft decide aumentar, cara, o valor dessa porra aí, ou sei lá, fazer um outro plano, olha, vai ser uma choradeira, maluco. Principalmente aqui no Brasil. Olha, vai ser foda. Aí o DK, ele falou lá umas verdades sobre o console, que ele tá puto. Só que, tipo assim, me parece que... Ele só falou óbvio, né? Ele só falou óbvio ali. Mas tem muita gente que não leva a sério o que ele fala, porque as pessoas acham que ele é um hater do Xbox e nada que ele tem, que ele diga deve ser levado a sério. Eu tenho essa percepção, que as pessoas acham isso. Quando você vê ali que, caralho, tudo que ele falou é somente a verdade, nada mais que a verdade. Nada mais que a verdade. Um console que tinha tudo para ser incrível, a Microsoft podia estar produzindo jogos incríveis, e você, a gente só viu aí porcaria, né? Scorn, The Medium, até aquele Avowed, né? Mas vai ser mais um jogo estilo aquele jogo, aquele último RPG lá da Obsidian, que foi em primeira pessoa lá, que eu joguei 10 minutos naquilo lá, igual Fallout, igual o Elder Scrolls, né? Que, sei lá, pode ser que seja muito bom, né? Mas eu não consigo levar muita fé, vai ser um RPG em primeira pessoa. Então a Microsoft, na minha opinião, ela vem dando bola fora há muito tempo. E dentro desse caso da Raquel Gamer e do DK, né, que é um cara que joga videogame desde criança também, é um cara que conhece muita coisa de videogame, e as pessoas, muitas pessoas, não dão ouvidos ao que ele fala, a gente tem um problema muito sério. Eu estava assistindo esses dias lá a live do Ranieri na Twitch, e é um canal que eu tenho visto alguns vídeos, né? Eu não vejo quase vídeo, não tenho visto vídeo dos consoles de nova geração, nem nada disso. Eu entrei lá, a Twitch me recomendou o canal dele, então eu recomendo que você entre lá também na Twitch para dar uma olhada no canal do Ranieri. Ele tava jogando o Gear 5 no Series X, né? Então eu troquei uma ideia lá com ele, e eu citei o Ranieri aqui, não conheço o cara também, né? Citei ele aqui no outro vídeo, e a galera falou assim, quê? Eu falei assim, me parece um canal sério, né? O quê? Ranieri, canal sério, cara? Aquele cara não é isento, coisa nenhuma. Cara, ninguém tem que ser isento de porra nenhuma, cara. Cara, quem tem que ser isento é a Maju Coutinho lá no jornal
da Globo. É, o cara que tá com a cara na internet aqui não tem que ser isento de porra nenhuma. Se o cara gosta de Xbox, foda-se. O cara vai falar e vai tender pro Xbox. Né? Eu gosto de jogo bom. Onde tiver jogo bom, eu vou jogar. O problema é que o Xbox tá no PC. Esse é o problema do Xbox. Né? Então, o cara que tem PC, o Xbox não serve de muita coisa. Então, você vê aí... Então, muita gente falou essa porra. Não, não é um canal sério. O cara é fanboy, que não sei o que lá. Essa palhaçada toda. E você vê como deve ser difícil... Como deve ser difícil você criar... A menina foi hateada pelos fãs do Xbox. A Isadora Risoli lá, a Basile, foi hateada lá por causa do Xbox. O DK, as pessoas não levam ele... Muitas pessoas não levam ele a sério, né? Porque acham que ele é um hater do Xbox, né? E, cara, como deve ser difícil você criar conteúdo na internet em relação a um console que... Na minha opinião, que é algo muito viável, né? O cara gosta do Xbox, o cara teve o Xbox ali desde o primeirão lá do Pentium 3, desde o primeiro computador Xbox, né, que a Microsoft lançou lá o Pentium 3. Então, o cara quer criar uma parada séria, mas não dá. Não dá. Porque as pessoas já vão ter o preconceito com ele. Ih, Xbox, filho. Ih, esse cara aí, ó. Esse cara aí não é sério. É guerra de consoles, é flame. Esse cara aí é flame. Não adianta, o cara pode fazer o conteúdo mais sério do mundo, que as pessoas vão ter preconceito com ele por conta de, caralho, uma porrada de retardado que tá solto na internet, desnorteado depois que o Tiff foi lá pro underground depois do repúdio, e os caras tão louco, os caras tão igual o boneco do Assassin's Creed lá, o Bug, atacando pra tudo que é lado, os caras tão desnorteados, não sabem o que fazer, tá faltando um líder, o Duff lá tenta ser o líder, mas ele é maluco, né, parece um psycho também lá, torcendo pros consoles dar defeito. Ele tava fazendo vaquinha pra comprar o console, né? Mas aí ele não deu certo, agora que aqui todos os consoles queimem. Então você vê como é difícil. Aí eu comentei isso na live com o pessoal, né? Eu falo assim, ah, de PlayStation também é assim. Tem os canal de PlayStation aí? Eu não conheço. Eu não conheço os canal de PlayStation que faz essa porra. Sério mesmo, não aparece pra mim. O que aparece é essas porra aí de Xbox. Inclusive, apareceu do Ranieri, eu fui dar uma olhada e me pareceu um canal sério. Né? Me pareceu um canal sério. E é muito difícil, já é muito difícil você ter uma coisa de nicho, né, dentro do YouTube. Seu canal vai ficar ali pequeno, médio pra sempre. E além disso, ainda tem esse preconceito, né? Tem muita gente que gosta do Xbox e que fica distante dessas paradas por conta do caralho, esses caras aí. Não sei, cara. Eu tô errado. Eu tô errado. Ou tenho um extremo preconceito com a galera do Xbox por conta do estrago que esses caras fizeram na internet durante anos. Coloca isso nos comentários aí, cara. Eu imagino como seja difícil pra esses caras que querem fazer um conteúdo mais de nicho, né? Se o cara faz o conteúdo de PlayStation, o nego vai ficar enchendo o saco. E eu sei que tem babaca de todos os lados também. Né? E ninguém precisa ser isento de porra nenhuma, cara. Caralho, o cara bota a cara dele aqui pra falar o que ele pensa, né? Pra falar do que ele gosta. Só não pode ser desonesto, né? Só não pode ser desonesto. E o que mais tem nesse meio de guerra de console é... Muita coisa eu sei que é zoeira, mas a maioria das coisas é pura desonestidade, né? E eu vejo que as pessoas acreditam muito nessas coisas, pelos comentários que chegam aqui no meu canal, né? Nego querendo me botar nessa porra também, não, Baltar agora virou guerra de consoles. Baltar virou guerra de consoles, cara. Agora ele prefere o PlayStation do que o PC. Cara, se você me der um motivo pra ter uma RX 3080 que não seja zerar o Red Dead com tudo no máximo, né? Não adianta que você ter uma placa dessa, você nem Demon Souls você vai rodar. Comprou o RTX 3080, o que você jogou? Assassin's Creed Valhalla e Watch Dogs Legion. Então, e o outro assunto, cara, é sobre os bugs do Assassin's Creed Valhalla e também do Watch Dogs, né? Eu já tinha visto um vídeo do Mago dos Videogames sobre o Watch Dogs Legion, aqueles vídeos de zoeira lá, estilo Games Edu, né? Também vi o vídeo do Games Edu, de zoeira do Assassin's Creed, e eu fiquei ainda mais horrorizado. As pessoas zoam aquilo ali, né? Lógico que os caras pegam aquilo ali
para poder gerar conteúdo, e eles ganham muito dinheiro com isso. A Ubisoft ganha dinheiro com isso, né? Como que a Ubisoft ganha dinheiro? Reciclando os jogos que ficam com o código todo zoado, né? Recicla os jogos, vende a preço full os jogos todo zoado, todo bugado. A Ubisoft ganha dinheiro, a Ubisoft dá os jogos lá para os caras. O Games Edu, não sei, eu acho que ele não recebe. Ele é um cara à parte, né? Isso é uma parada muito admirável do lado do Games Edu, Tatan Júnior. E no caso do Mago, lá dos outros, os caras recebem o jogo também, depois os caras hypam, depois os caras zoam, ganham dinheiro das duas formas, ganham dinheiro hypando, ganham dinheiro zoando, todo mundo ganha dinheiro, cara. Só quem não ganha dinheiro é você, que compra o jogo, que gasta dinheiro, chega lá e vê que o jogo é uma porcaria. Aí depois vem aqui Baltar, pô, Baltar é hater de Assassin's Creed, cara, o cara é hater. Pô, do que eu não sou hater, né, cara? Do que eu não sou hater? Aí quer dizer, aí a Naughty Dog lança o The Last of Us e fala assim, caraca, ó, o Baltar é sonista, cara. O Baltar só gosta das paradas da Sony, cara. É difícil, né, cara? Eu vou gostar de qual? Eu vou gostar da onde? Do piratinha da Microsoft? Eu gostei do Ori, mas as pessoas ignoram isso daí, né? Que eu elogio muito o Ori aqui. Inclusive, o Ori 2 é um jogo que eu ainda não zerei por falta de tempo. Um dos melhores jogos de plataforma, sem dúvida nenhuma. Inclusive aquele, o Marcos o Ninja lá, né? Que a galera... Inclusive o Lucktail também, né? Que os próprios retardados, que maníaco aí de Xbox, não gosta do Lucktail, que é um dos melhores jogos de plataforma 3D que a gente tem hoje em dia. E não tem multiplayer também, não dá pra você entender. A Microsoft, ela faz... Sempre faz uma merdinha ali. E agora o Lucktail já é multiplataforma também. Então, pessoal... Esses eram os assuntos que eu queria comentar. Tem muita zoeira no meio, é claro, mas as notícias foram dadas, né? A Amazon, ela vai entregar o console mais cedo do que o previsto, e isso é bem legal. Não sei se outras lojas vão fazer isso também, mas a Amazon vai. Já sinalizou para a galera que o meu, por exemplo, 26 dias, né? Vai chegar 6 dias antes. Os caras devem ter ficado com pena, assim, pô, tá geral já, pô, os caras tão, porra, estoporaram o videogame, já dá o videogame do cara, fica segurando, não. Ou então pode ter sido realmente influência lá do Sidão da Seta. O lance da Raquel Gamer, que é assustador, né? As pessoas não podem fazer uma brincadeira, por mais inocente que seja, né? A menina fez uma brincadeira, ela tava claramente feliz, e os caras foram atacar a mulher lá com tudo. O Ronaldo DK, né, que é um cara que conhece muito de videogame e as pessoas, muitas pessoas não dão ouvidos ao que ele fala, quando ele só fala verdade. A única coisa que eu não entendi é por que ele comprou o Series X. Se, caralho, eu não sei se ele achou que pudesse vir um Sonic na memória, talvez uma porra dessa assim. Não sei o que ele achou. Comprou ali e decidiu devolver aquela porra. Inclusive, hoje em dia, qualquer um pode fazer um unboxing de um console, né? Então, as empresas precisam proteger, realmente as empresas precisam escolher, né, youtubers de sucesso para te proteger do temido unboxing fake. O que é um unboxing fake? É o cara que não tem dinheiro, compra um console lá via um cartão de crédito lá da Nubank, compra lá o console na Amazon, a Amazon manda, ele faz o unboxing. Depois ele faz o boxing, que ele guarda o console de novo e devolve, né? E aí ele gera conteúdo. Esse é o temido unboxing fake aí inaugurado pelo nosso grande Arnaldo DK, né? Então as empresas estão se protegendo, né? A Sony, a Microsoft e gente como o Arnaldo DK. Então estão escolhendo youtubers, influencers para te proteger do temido unboxing fake. E o outro são essas... palhaçadas aí, né, da galera hypando os jogos da Ubisoft, né, Ubisoft sempre envolvida, já falei que várias vezes que parece que a galera tem medo da Ubisoft, hypa, né, vende, depois zoa, né, sempre assim. Galera, é isso aí, um grande abraço a todos, segue lá na Twitch, @loucobaltar pra acompanhar as lives, a gente tá na reta final lá do Red Dead Redemption 2, jogando o epílogo com o John Marston. Hoje a live
deve ser bem mais cedo por causa do jogo do Brasil, do jogo de Cavani, né? Eu quero ver o jogo de Cavani versus Pedro. Grande abraço a todos, é nóis, e até a próxima.